console de games. Sim, cara. Eu não sei o que eu vou fazer. Na moral, eu vou tentar fazer um negócio aqui. Só que não vai dar muito certo, provavelmente, que não vai dar tempo, velho. Eu vou tentar fazer o controle. Não vai dar tempo de fazer o controle, nem ferrando, velho. Nem ferrando. Caraca, mano. O que que eu posso fazer, meu? Será que eu faço o símbolo? Não sei, velho. Eu não sei o que eu posso fazer. Calma, eu vou tentar fazer um PlayStation aqui, calma. Vamos ver se sai alguma coisa de bom, pelo menos. Calma. Eu não sei, mano. Eu tenho um PS3, galera. Mas o que vocês acham mais legal? Um PS3 ou um Xbox? O que vocês gostam mais? Da Microsoft? Vocês gostam mais da Sony? O que vocês gostam mais, galera? Eu, por nunca ter, tipo, já joguei o Xbox pra caramba, tá ligado? O meu primo tem Xbox e tudo mais, mas eu nunca coisei, nunca tive um Xbox pra falar se ele é melhor ou não, tá ligado? Mas eu prefiro o PS3 e o PS4 e tudo mais, essa linha, essa coisa aí, tá ligado? Na verdade, eu prefiro o PC, tá ligado? Eu prefiro o PC, na verdade, mas é isso aí. Bom, nem sei o que eu tô fazendo aqui, tá ligado? Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Mas beleza, vou colocar o botãozinho vermelho aqui de ligar o PS3 aqui, ó. Caraca, que coisa feia, mano. Vou fazer um fiozinho aqui, ó, ligando. Não, na verdade não tem fio o PS3. Para de ser burro, filho. Tá, como que eu vou fazer um controle? Aqui. Nossa senhora, velho. Que coisa horrível. Que coisa horrível. Que coisa horrível. Que coisa horrível, pelo amor de Deus. Aqui. Nossa senhora, que coisa feia. Eu lembro que aqui é o coisa, é a bola. Aqui é o não sei o que. Aqui é o retângulo. Eu lembro por causa do futebol. Eu lembro por causa do futebol do PS3. Aqui, beleza. Tentei fazer tipo um coisa aqui. Aqui tem um analógico, então vou fazer um pra cima. Aqui tem outro analógico, fazer um pra cima. Aqui tem... Mano, precisava fazer um pouquinho maior, velho. Calma, vou fazer um pouquinho maior aqui. Calma. Aqui. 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 Não, aqui. Aqui eu vou fazer de cinza. Porque é os analógicos de trás, tá ligado? Aquele que você corre durante futebol e tudo mais, tá ligado, galera? E aqui, ó, vou tentar fazer um bagulho assim, ó, aqui, aqui, aqui assim, que é as flechinhas aonde você corre, aqui no, é os outros negócios, né, aqui, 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 ai, velho, ficou horrível, mano, ficou horrível, vou tentar fazer uma televisão agora dele jogando alguma coisa, velho, vou tentar fazer uma televisão, vamos ver se eu consigo. Aqui, aqui, aqui. Ai, não. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Nossa, ficou uma bosta, velho. Ficou uma bosta, velho. Na moral, velho. Nossa, que ódio, velho, que ódio. Mas ficou, é o que tem pra hoje, né, galera. É o que tem pra hoje, né. Não tinha o que fazer, não tinha o que fazer. Vou pôr ligando aqui. Nem lembro como que liga o PS3. Tanto tempo que eu não ligo o meu PS3. Na moral, velho, caraca. Aqui. Aqui. Vai galera. Vamos. Aqui. Aqui. Vai. Vamos completar. Falta 30 segundos. Aqui. Mano. Ai, que eu tô com vergonha do meu desenho, juro, velho. Eu tô com vergonha, mano. Juro que eu tô com vergonha, velho. Caraca, ficou uma bosta. Que bosta. Pior que eu não tenho nem efeito pra colocar, mas eu espero que eles entendam que é uma linha da Sony, né? Vamos ver. Vamos ver da galera. Vamos lá. Isso daqui é um piano. Super poop, isso daqui é um piano, velho. O cara, Legendary, cowboy mesmo. Mano, não é possível que vai dar Legendary nisso, né, os caras. Não é possível. Que isso? Poop. É, realmente, cara, realmente, um poop. Um poopzão bem gostoso, porque você nem tentou, cara.
Que é uma tomada. É, ficou legal. Vou dar um ok, cara. Que valeu a intenção, vai. Olá, legendary, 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 para, legendary, legendary. Eu quero ver a galera com legendary na mão, vai. Quero ver. Oh, ficou legalzinho, é um controle. É um controle, eu vou dar um good. Eu vou dar um good, gostei. Ficou, é um controlezinho de PS3, tá ligado? Não sei se é de PS3, mas é um controle. Eu deduzi que é um. Que é isso, cara? Que é isso, cara? Toma esse super pulpo na sua cara, vai. Pelo amor de Deus, que coisa feia, velho. Que coisa feia. Que é isso, cara? Que ele escreveu aqui? Pior que ele não escreveu nada ainda nas placas. Raid, super pulpo. É, vou dar um super pulpo mesmo, cara. Porque, pelo amor de Deus. Pela. Ó, não, ele não acabou, né? Eu vou dar um ok pela intenção, vai. Vou dar um ok porque eu vou ser legal. Porque eu sou legal também, né? Eu não sou só chato também, não, aqui nas votações, vai. Ó! Ficou legalzinho, vou dar um good. Vou dar um good que eu gostei do controle, eu gostei do controle. Vou dar um good que eu achei daorinha, vai. Vê. Ih! Que isso, cara? É uma casa, velho. Era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. E eu ganhei! E eu ganhei! Ih, meu ganhei! O meu PS3 é muito OP! Meu PS3 é muito OP, cara! Para, eu ganhei, cara! Eu ganhei, mãe! Eu ganhei! Eu ganhei, cara, eu ganhei, cara, eu tô feliz. Eu não tenho pra quem cantar o Tommy Tommy. Eu tô bem triste, meu. Saudade quando eu tinha gente comigo.